Olá, Maternal 2, como vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Bom, como nesse projeto nós estamos trabalhando os animais e seu habitat, nos vídeos dessa semana nós vamos falar sobre os animais. E então, para começar os vídeos, eu tenho uma tarefa para vocês. Nós vamos tentar identificar os animais sem ver os animais. Mas será que isso é possível, crianças? É sim! E vocês vão me ajudar aí da casa de vocês. Eu preparei um vídeo onde vão aparecer apenas as sombras dos animais, isso mesmo. E aí vocês vão ter que olhar bastante para identificar que animal é aquele, só pela sombra. Será que vocês vão conseguir? Ah, eu tenho certeza que sim. Vocês são muito espertos, crianças. Então vamos lá. Abram bem os olhos de vocês e fiquem bem atentos para a gente descobrir junto quais são os animais apenas olhando as sombras deles. Vamos lá? Então vamos lá, crianças. De quem é essa sombra? Que animal é esse? O cachorro! Muito bem, crianças! É o cachorro! E agora nós vamos para o próximo animal. De quem é essa sombra, crianças? Muito bem! É o cavalo, crianças! Tchau, seu cavalo! Vamos ver o próximo animal? Essa eu já sei. Tá bem fácil, hein? De quem é essa sombra, crianças? Isso mesmo, é a galinha! Muito bem, crianças! Vamos ver o próximo animal. De quem é essa sombra? Vocês já sabem? Isso mesmo, é o leão, crianças! Muito bem! Vamos ver o próximo animal. De quem é essa sombra, crianças? Vocês sabem qual é o animal? É a ovelha! Isso mesmo, crianças, que fofinha! Tchau, dona ovelha! E o próximo animal? Que animal é esse, crianças? É o pato! Muito bem, maternal! É isso aí! Vamos ver o próximo animal? E aí, crianças? Vocês sabem de quem é essa sombra? A cobra! Parabéns! Isso mesmo! E o próximo animal, vamos ver. Eu acho que eu já sei, hein, crianças? De quem é essa sombra? Isso mesmo, é o porco, crianças. Muito bem, tô gostando de ver, hein? Olha só. E essa sombra, crianças? Tá difícil, hein? Será que vocês vão saber de quem é essa sombra? O urso, crianças! Tchau, seu urso! E vamos ver o último animal. De quem é essa sombra, crianças? Vocês já sabem? Muito bem! É a vaca, crianças! Parabéns, hein? Fiquei muito feliz, vocês estão muito espertos! Crianças, mas esse vídeo das sombras ficou muito fácil. Vocês foram muito bem. Então, para a gente dificultar mais um pouquinho, agora é a hora que a gente vai ter que identificar os animais apenas pelos sons que eles emitem, certo? Então, olha só. No primeiro, a gente identificou os animais pelas sombras, a gente usou a visão, certo? Agora, nós vamos usar a nossa audição para ouvir o som do animal e tentar adivinhar que animal é esse.
Combinado? Então, olha só, agora abram bastante os ouvidos de vocês. Prestem muita atenção no som para a gente tentar adivinhar junto que animal é esse. Vamos começar? E aí, crianças, que animal é esse? A vaca, muito bem! Vamos para o próximo. Eu já sei, crianças. É o gato! Olha só o gatinho aí! Vamos pro próximo? Está difícil, hein? É o pato! Olha o patinho aí! Vamos pro próximo. Eu já sei, crianças. É um cavalo! Vamos pro próximo? E aí, crianças? Muito bem, o elefante! Vamos pro próximo, ainda não acabou. Esse tá fácil, crianças. Que animal é esse? O galo, muito bem! Que animal é esse, crianças? O cachorro, parabéns! Olha o cachorro aí! Esse eu já sei, é a ovelha, crianças. Olha a ovelha aí. E próximo? Ai, eu já sei, crianças, que animal é esse? É a rã, crianças. Olha a rã aí aparecendo. Muito bem. Então, só dá para identificar os animais apenas com os sons que eles emitem. Muito legal, né? Então, agora, para a gente encerrar os vídeos da semana, nós vamos para a nossa atividade. Vamos lá? E a sugestão de atividade dessa semana, crianças, vai ser a seguinte. Vocês vão procurar em livros, revistas, animais e vão encontrar aquele que vocês mais gostam. Ou porque vocês acham mais bonito, ou porque vocês acham mais forte. Enfim, o animal preferido de vocês, vocês vão procurar e vão colar numa folha que vocês tiverem aí na casa de vocês. Pode ser folha de caderno, folha de sulfite, o que vocês tiverem disponível. Se vocês não tiverem revistas ou livros que vocês achem esses animais, vocês também podem pedir para a família desenhar o animal para vocês, tá, crianças? E aí vocês vão colorir esse animal, combinado? Então pode pedir a ajuda da família para desenhar, tá bom? E aí vocês vão pintar o desenho, vão mostrar para mim qual é o animal favorito de vocês. E se vocês também tiverem revistas ou livros, esses animais que vocês gostem, vocês podem recortar também com a ajuda da família e colar nessa folha, tá bom? Quando vocês colarem ou desenharem esse animal na folha, vocês vão mandar foto pra gente, pras educadoras de vocês, pra gente saber qual é o animal que vocês mais gostam, certo? É uma atividade bem simples, então eu vou ficar esperando o retorno de vocês. Não esqueçam de tirar a foto e mandar pra gente, combinado? Então assim nós encerramos mais um vídeo dessa semana. Até a próxima semana. Um beijo, fiquem com Deus e até mais.